Arrancou esta quarta-feira a operação militar da União Europeia contra o tráfico humano. A chamada Missão Sofia, antiga EUNAVFOR Med, rebatizada com o nome de uma bebé que nasceu num barco-patrulha em agosto, conta com mais meios. 6 navios já estão em águas internacionais ao largo da Líbia, incluindo um porta-aviões italiano, uma fragata francesa, uma britânica e uma espanhola, além de 2 navios alemães. Pelo menos outras 3 embarcações da Marinha da Bélgica, Reino Unido e Eslovénia são esperadas no final do mês para completar a operação, que inclui também 4 aeronaves e mais de 1.300 efetivos. Numa primeira fase, tinha como objetivo a recolha e análise de informação sobre as redes de tráfico e está em marcha desde junho. Agora deve ter uma intervenção mais concreta e pode mesmo recorrer à força militar. A União Europeia deu luz verde à operação em águas internacionais em setembro, mas os navios não estão, para já, autorizados a perseguir traficantes em águas líbias. Recorde-se que mais de 100 pessoas morreram afogadas ao largo da Líbia nos últimos dias. De acordo com a Organização Internacional para as Migrações, dezenas de corpos foram encontrados em 2 praias.